viajando para Eichenwald. Ferramenta na mão, cabeça todo vapor. Vamos tentar de novo. Agrupem-se aqui. Estou ficando sobrecarregado. Cuidado.
marchando para Eichenwald. Três, dois, um. Lutem! Eu cheguei para esculachar! Ali! Que tal você ter ouvido? Dessa vez. Ali! Agrupem-se comigo! Ali! Que tal outra chance? Bora fazer barulho, meu povo! Eles sabem que eu sou da realeza?
parada diferente dessa vez. Aqui! Retirada! Agrupem-se aqui! O inimigo precisa de 5 abates para vencer. Já saquei! Todo mundo nesse sistema! O inimigo precisa de 4 abates para vencer. Viajando para Eichenwald. Acabaremos com eles!
Acabaremos com eles! Ah!
demais para mim. Floresta Negra. Let's go.
2 abates. Derrota.